Bora, Barresteiro. Bora, Barresteiro. Bora, barrer. Te louvando, louva aí, cantai um louvorzinho, cantai um louvorzinho. Acho que ele ligeiro, enquanto ele não vem pra cá, manda a poeira, não vem pra ele. Por isso que eu tô barrendo logo. Já tá boa de ser desmanchada para fazer outro. Mas aproveite até quando dá. Só o cotoquinho.